Oi. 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 A gente já pode. Oi, já gente. Pode, já estamos aqui. Eu acho que já está tudo bem, né? Já. Boa noite, gente. Estamos aqui hoje para apresentar o Papo de Cosplay com o nosso amigo Gabriel Ângelo, que boa noite. Faz o cosplay de quem mesmo? Spider-Man, Homem-Aranha, Homem-Aranha, Macaco Noturno. Do Spider-Man. Vermelhinho, Aracnídeo, sei. Oi? Ele sentiu todas as paradas aí. Então, boa noite, Gabi. Como é que você está hoje? Boa noite. Estou muito feliz por estar aqui. E um pouco nervoso, minha primeira vez no rádio, então. Eu não sei como você fica nervoso, cara. Você já usa uma máscara, entendeu? Se eu usasse uma máscara, tá eu faria qualquer coisa. A gente tá super exposto aqui, a gente não tá nervoso. Que negócio é esse? É porque com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Gente. Então. A gente queria saber, tipo, primeiramente, assim, qual foi a sua intenção, assim, de começar esse cosplay do Homem-Aranha? Da onde que veio a sua inspiração pra escolher essa personagem pra você entender? Então, eu sempre quis fazer um cosplay desde quando eu era criança. Ou seja, todo tipo de cosplay que eu via quando eu era criança, pra mim era muito real. Então, eram heróis. Eram heróis que eu queria um dia conhecer e queria até fazer um. E ao passar do tempo, eu conheci a Ana Gabs, uma amiga minha, que ela me inspirou. Ela pegou e começou a... botar pilha. Bora, faz, a gente faz junto, você vê. Ela já fazia antes de você. Ela já fazia. Ela fez o Aizawa de Boku no Hero. Muito maneiro, inclusive, já vi. Muito bom. E ela tá fazendo Spider-Gwen também. Show também. E nisso, ela fez a Caitlyn. Muito bom também. E nisso, ela foi me inspirando. Ela foi, tipo, me induzindo a fazer. E eu fui fazendo normal e tal. Fui na onda dela, no caso, né? Quando eu conheci o Guilherme e ele queria fazer um ensaio fotográfico só de Homem-Aranha. Sim, queria fazer um multiverso, né? Verdade, exato. Ele fez, inclusive, com vários Homem-Aranhas ali no Teatro Largo, né? Exatamente, foi ele mesmo. Fotos muito maneiras, inclusive. E quando ele fez esse ensaio, ele tava com essa fantasia. Ou seja, ele tava com essa fantasia e ele precisava de mais um. Aí eu falei, olha, eu queria muito fazer. Me escalei logo, né? Olha, não é por nada, não, mas eu quero fazer. É, foi tipo isso. Me escolhe, me escolhe. Aí ele pegou e tá, ele me escalou lá e a gente pegou e fez junto. Então foi assim que você virou o Homem-Aranha, tipo, você pediu a roupa do cara, ele te deu e você fez o Homem-Aranha. Na verdade ele não deu, eu comprei, mas... Então, esse é o uniforme que você comprou, então. Exato. E aí, você sabe como que ele fez? Ou se ele comprou pronto? Ele encomendou pela internet. Comendou, né? Isso. E qual que é a importância dessa personagem pra você? Cara, a importância do personagem pra mim é que ele sempre foi o meu herói favorito. Ele sempre foi, desde quando eu era criança mesmo, meu herói favorito. Ou seja, sempre quando eu assistia, tipo... Homem-Aranha, até mesmo quando eu via os Vingadores, tinha assim, Homem-Aranha, Tony Stark e Thor. Acabou. Só que importa que é o Homem-Aranha. Acabou. Sorry. Na verdade, o Homem-Aranha, tipo, ele é muito popular entre todo mundo, entendeu? Tipo, exato. A gente vê assim, quando tem vários cosplays, tem cosplays muito maneiros por aí. Tipo, quando a gente tá num evento assim, o mais popular, o mais procurado pra fazer fotos é o Homem-Aranha, entendeu? Tipo, é tipo... Não só pelas crianças, pelos adultos Homem-Aranha também. Capitão América, meu amor. Pois é, assim, porque ao meu ver, tanto o Homem-Aranha quanto até o Super Choque da DC, sim, eles são bem visados porque, querendo ou não, eles são heróis, mas ao mesmo tempo são crianças, adolescentes. Coisas que... Isso é maneiro. É, coisas que no universo tipo de herói... Deixa mais próximo, entendeu? Tipo... Exatamente. Dos tipo, fãs que são jovens, entendeu? Exato. Você se sente, tipo... É porque quando você é criança, você tem todo esse desejo, como você falou, de ser algum tipo de herói ser algum dia. Né, eu, inclusive, visão. Tinha esses desejos também, entendeu? De ser herói e tal. Nós aqui que fazemos cosplay, inclusive, já conseguimos realizar isso. Então, exato. Tipo, foi com base, tipo, no desejo de infância que você começou, assim. Sim, sim. E você faz só por hobby?
Sim, eu faço só por hobby, mas há também trabalhos, tipo assim, quando solicitado e, cara, querendo ou não, o pessoal fala assim, ah, cosplay é, gasta muito, é algo que só faz, é perda de tempo, esse tipo de coisa, então... Só quem viveu sabe. Exatamente, exatamente, só quem vive sabe como é que é o trabalho de cosplay. Então, ué, quando eu comecei a fazer, eu fiz, tanto é que fiz um trabalho no shopping, no Mania Manaus, e lá, muitas crianças passavam e pediam pra tirar foto comigo. Tipo, elas realmente viam em mim um herói, coisa que quando eu era criança via também no, nos cosplays. E ao tirar foto com elas e ver o sorriso delas, naquele momento, era o que me deixava muito feliz. Ou seja, quando eu comecei realmente a fazer isso, eu comecei por hobby. Depois que eu vi realmente o... uma importância para a visão das crianças, né? Exato. Aí eu comecei a fazer por amor mesmo. Tipo, por amor. Então, eu gosto de fazer cosplay, mas por causa das crianças, exatamente. Então, assim, eu não importo, sinceramente, se falem bem ou se falem mal. Se eu usar um cosplay e alegrar uma criança, para mim já tá de bom tamanho. Porque assim, tipo, a maior coisa que a gente recebe, entendeu? Apesar de todos os gastos que a gente tem, né? Tipo, porque tu deu, tipo, um único valor nesse daí, né? Mas tem cosplay que, tipo, você usa vários materiais diferentes, você usa maquiagem, você usa peruca, né? Tem muito mais coisa envolvida, entendeu? Aí, tipo, não é esse valor que a gente se importa muito, né? A gente só liga, tipo, pro bem que tá fazendo pro um carinha ali, um garotinho, uma criancinha. Exatamente. Eu, na verdade, sinto isso. É o que realmente eu também sinto. Porque, assim, você gasta muito com cosplay. Porém, pode ser todo o dinheiro do mundo que você ganha naquele cosplay. Se você botou o sorriso de uma criança, aquele dinheiro que você gastou não valeu nada. Porque o sorriso da criança, a alegria dela, a euforia dela ao te ver vestido daquele jeito, é o que mais vale. Muito maneiro. Tipo, você tem outro cosplay, inclusive. Você tem apenas dois no momento cosplay. Exato, né? Esse é o meu segundo. E esse é o teu favorito? É o que eu mais uso. Tem algum plano futuro? É o mais popular, né? O próximo cosplay ou alguma coisa assim do tipo, que você queira falar, que você queira. Bom, com certeza eu tenho. Ele é muito conhecido. Ele é muito popular. Ele é muito importante. Mais ou menos. Porque a gente, quando a gente começa um cosplay, a gente gosta de um personagem específico. Tipo, nem todo mundo conhece aquele personagem, entendeu? É exatamente aí isso. A gente fica nessa coisa, a gente faz porque a gente gosta, quer ser aquele carinha ali. Eu pelo menos, eu já desisti de fazer alguns personagens porque eu achei que as pessoas não fossem reconhecer. Então eu não fiz, cheguei a não fazer. Eu quis fazer, eu faço princesas, então eu faço a Jasmine, já fiz a Bella. Aí, recentemente eu quis fazer uma princesa e eu desisti de fazer essa princesa justamente por essa parte da visibilidade, de eu não saber se as pessoas conhecem bem tal, a princesa que era a princesa Anastácia, então eu cheguei a desistir. Pô, ah, conhece. Mas é muito cheguei boa. A Anastácia é bacana. Samia, você pode ser qualquer princesa. Obrigada. Falei, hein? Eu vou ser o príncipe, é claro, tá, né? Bom, então. Então, ainda sobre essa questão de personagens, como que é a tua visão sobre essa questão da visibilidade do cosplay aqui em Manaus? Como é que tu acha? Tem muita oportunidade, pouca oportunidade, muito evento, pouco? O que é que podia melhorar? Assim, antigamente, quando eu comecei a acompanhar animes e HQs e tudo mais, não tinha tanta visibilidade como hoje. Tipo, antigamente você não reconhecia, tipo assim, os cosplays, não reconhecia o evento em si. Hoje em dia não, hoje em dia tá mais visível. Tanto é que os eventos de cultura japonesa, cosplays, etc., eles estão sendo mais visados em toda Manaus. Como, por exemplo, tá havendo o evento do Matsuri, lá no Estúdio 5. Começou hoje, né? Exato. E para você ver a grandiosidade que teve o evento, ele estava sendo distribuído na empresa Honda. Tipo, estava sendo visado na empresa Honda. Tá, queridos, para vocês que falam que cosplay não é importante, toma essa. Tush! Ou seja, tipo, a empresa toda sabia do evento, ganharam o convite e tudo mais para poder ir. Então, de um tempo para cá,
Quer trabalhar lá, quero trabalhar lá. Então, assim, de um tempo para cá, essa visibilidade cresceu muito. Para você ter ideia, tipo, como pude dizer, né? A empresa Honda é uma das maiores de Manaus e foi a que mais visou o evento. Ou seja, se você parar para pensar, uma das maiores empresas visar um evento. Tá puxando o saco da tua empresa? Não, não. Okay. Não. Enfim. É só para meio que especificar mesmo, tipo assim, a dimensão que tomou. Questão do evento cultura pop, porque, ou cultura japonesa. Porque também assim, ó, eu comecei com cosplay ano passado, assim, por um convite que, por causa do meu cabelo, que eu passei, pareceu o professor Snape, e me chamaram pra ser Snape. Snape. Você começou esse ano, foi com cosplay. Sim, comecei esse ano cosplay. Eu faço professor Snape, Severo Snape também, tá, gente? Me diz uma coisa, como é que tu lida com essa questão? Tem, assim, uma concorrência, no teu caso, como Spider? Porque tem vários, Tem, né? Um monte de Homem-Aranha. Eu conheço uns 5. Hello, guys! Hey. How are you? Então, gente... E Tchê, a Thaíde. Today we are... Ele quer tirar a máscara, ele vai mostrar toda a beleza... Toda a beleza por trás da máscara vai ser revelada. Vai, não. He's answering some questions about his cosplay, claro. And all those things, and we still don't have any subtitles here in English, but if you pay attention, you're gonna understand, okay? Fala caboclês agora. Gente, estamos aqui com o Spider-Man. E aí, mano? Você perguntou sobre a concorrência. Gente, agora um momento muito secreto. Ele vai aqui tirar a máscara. Vamos ver o cabelo quem dele é louro, maior do que o meu. Pra que tu vai tirar a máscara? É só porque... Porque ele não tá respirando, gente. He's not breathing. Tá se babando na máscara. Acontece isso. Você me incomodou. Oh! Ai, você tá doida. Tô subindo os corações aí. Desceu. E o que, você acha, tipo, sobre os outros Homem-Aranha? Tipo, beleza? Cara, você é mais bonito, você é melhor. Como é que você age? Bom, sobre os outros Homem-Aranha. Tururu! Pode comentar. Pode falar. Sobre os outros Spider, cara, eu acho todos eles sensacionais. Como eu falei anteriormente, a gente fez uma sessão de fotos e tudo mais com todos eles. E pra mim não tem, tipo, uma rivalidade ou algo do tipo. Pra mim todos foram bons. Então, cada um tem uma visão diferente do que quer fazer ou da ideia que faz de Homem-Aranha. Então, até que tem o Miles Morales, tem até o Guilherme também que faz o do Multiverso. E... pra mim não tem essa rivalidade, entende? Pra mim é... Quanto mais Homem-Aranha, melhor. Ai, gente, ele é do bem. E tu participa de concurso? E essas coisas, já ganhou algum concurso, alguma coisa assim? Cara, concurso não. Eu participo só do desfile mesmo, da JP. Na verdade, eu participei do concurso. Tu só gosta de vestir teu traje numa boa e passear por aí e de Homem-Aranha. E passear pelo shopping, né? Gente. Uma suave, tal. Normalmente, que é que a gente corre no shopping. Porém, final do ano eu vou concorrer. Com teu cosplay misterioso. Vai concorrer aonde? Você não quer revelar? Pode revelar. Tu já revelou o rosto aí pra revelar. Fala logo o resto. Só você ser conhecido. O Roy Harper. O Arqueiro Vermelho. Gente. Sim, claro. O aprendiz do Arqueiro Verde. Muito bem. Tá, tem quantas cores de arqueiro? O arsenal. Tem quantas cores de arqueiro? A gente ainda tem uma última. Sobre a influência dos cosplays? Sim, também sobre essa parte. Pra essa nova geração que tá sendo tão influenciada pela cultura geek nerd, qual conselho que você dá pra quem tá querendo começar a fazer um cosplay? Antes de você responder, porque antes tipo, eu não via cosplay em nenhum canto. Depois que eu comecei com o Snape, gente, apareceu cosplay, verdade, de tudo que é... Aparece cosplay a mesma coisa de aconteceu todo... comigo. A mesma coisa aconteceu comigo. Então, tipo, aí eu ultimamente tô seguindo, tô vendo só coisas no Instagram sobre cosplay. Olha, só vou dizendo que não haverá outra Jasmine, só eu, tá? Porque se aparecer outra...
prepara, não vou fazer nada. E as crianças adoram, tipo, tem o filho do Guilherme, que já é cosplay, tipo, tem a Isabelle, que veio aqui com outro cosplay, já são crianças que já estão fazendo cosplay, e o cosplay dele sai muito. Olha só, Gabriel, tem uma perguntinha ali especial pra você, como que ele vai ao banheiro com essa roupa? Bom, Sérgio, responde aí pra gente. Tenho essa dificuldade que também. Pô, já foi. Tu tem que tirar o traje todo. Tem que tirar o traje todo. O traje até aqui. Usa fralda. Não. Tu... Do noturno, eu tenho essa dificuldade também. Eu preciso já... Respondeu. This is Spider-Man without the mask look like the Wolverine. It's parece Wolverine, cara. Yes. Verdade, that's true. It really looks like Wolverine. Ele não faz mais esse sinal futuro aqui, cosplay, né? Essa faz... Um futuro cosplay. Tá, agora você pode responder. Lembra da pergunta? Se você ainda lembrar da pergunta, que o Aleph atropelou tudo, né? É, desculpa, eu causo sempre isso. Wow. Deixa eu ver se eu lembro. A defesa dos cosplays? É. Bom, o conselho que eu tenho pra dar é que não importa a opinião aleatória, a opinião alheia. Se você quer começar a fazer cosplay, faz porque você gosta, porque você quer, porque você ama. Porque a partir do momento que tu começa a fazer cosplay, tu entra num mundo no qual você é muito criticado. Você é um mundo onde todos estão muito ali para te julgar e pouco para te apoiar. Ou seja, se você for fazer um cosplay de fato, faz porque você gosta, faz porque você ama. Você tem que começar a fazer cosplay por você e visando também, como falei anteriormente, sim, o público, as crianças que gostam disso. Porque se você for parar para ficar ouvindo críticas e tudo mais, muita gente vai colocar para baixo. E isso é muito ruim. Então, faça cosplay. Faça porque você gosta. Faça para agradar uma pessoa. Faça para agradar uma criança. Faça por você. Sejam todos cosplay. Ei, vem cá. Vote-me. Diz uma coisa. Porque quando você começou a fazer cosplay, tipo, ele teve um benefício, assim, pra você, porque eu já conheci pessoas que, tipo, cosplay ajudou, tipo, na saúde da pessoa, entendeu? Em relação à saúde. Mudou alguma coisa pra ti? Tu se sente... como você se sente? Autoestima? Sim, mudou muita coisa, cara. Tipo, quando eu comecei a fazer cosplay, eu comecei a me sentir, tipo, mais animado, mais disposto a querer fazer aquilo. Quando você começa a fazer cosplay, você começa, querendo ou não, inconscientemente, levar isso mais a sério. Ou seja, você faz um cosplay, aí você pensa, pô, eu quero fazer aquele outro cosplay, mas aquele outro cosplay vai ser de, tipo, ter um corpo assim. Aí você começa a ir pra academia, malhar pra você ter aquele corpo. Acaba sendo meio que um cartão de visita, exato, nossa, né? Exato. Então, quando eu comecei a fazer cosplay, era isso que eu avisava, tipo, quero fazer um tal cosplay, então eu quero ter o corpo daquele cosplay. E eu ia... fazia. Ou então, eu quero fazer tal personagem, eu vou me empenhar pra ser igual tal personagem. E isso que é legal, tipo, no meu cosplay, porque você se empenha a literalmente ser o personagem que você quer fazer. Isso melhora muito a autoestima das pessoas e tudo mais, deixa as pessoas mais, como pode dizer, tanto alegres quanto dispostas a fazer isso. Eu entendi. A Sam e eu, a gente tem o cosplay do Aladim, da Jasmine. Ainda bem que eu sou a cara do Aladim. O Aladim é magrinho, então não... Gente, eu sofro muito pra fazer a Jasmine, porque tem que ter uma barriga trincada. E é tudo que eu não gosto de ter, né? Que só eu tem que um não pan, presta. Só tem um paninho aqui também. No do Aladim, né? Do Aladim pobre. O pessoal gosta muito do macaco e fica perguntando do gênio, da lâmpada e... Eu abu, eu abu. Eu tenho dois abus agora. Então, gente, acho que é isso, né? Foi muito bom receber você aqui. Acabou hoje. Obrigada pela oportunidade. Era pra gente participar também. De novo. Não sei quanto mais. E é isso, gente. Obrigada aí, todo mundo que acompanhou. E... Qual é o teu arroba? Qual é o teu arroba, arroba? Arroba? Qual é o teu arroba? Do Instagram. Tá xbielanjo. É um Instagram antigo, mas xbielanjo. She's the ass.
Não tem nada de mais 18 ali. Não tem nada de mais 18 gente, ali. Gente, é X, ele quis dizer X Biel. É nome de sanduíche? É, era gordo no tempo, Biel. Realmente. É. Inclusive, tem o Aladim e a Jasmine também em combos lá no Aladim Lanche. É, gente, tem. Gordo Aladim, é delicioso. Mais 18. Só pra quem tem mais 18 pra seguir o arroba dele. Hein? Mano, tu representa uma imagem agora do Homem-Aranha, então tipo... Meu Deus. Gente, eu não tô entendendo, porque eles estão falando que não tem que falar e tô achando ruim agora. Qual que é o... Eu abri o Homem-Aranha errado, a página do Homem-Aranha errado. Tipo, a pessoa vai lá e... Entendi agora. Então é isso, gente. Obrigada. Agora o Tom vai voltar aqui com os nossos amigos para continuar falando. Tem uma musiquinha para trocar. Tem uma musiquinha para trocar aí, gente, pra gente sair dançando. Bailarinas do Faustão. Do Michael Jackson. E foi muito legal, gostei.